Começamos falando sobre o desaparecimento de uma mãe e de uma filha em um córrego lá no Sol Nascente. As buscas entraram no sexto dia. O Corpo de Bombeiros retomou as buscas a mãe e filha no Sol Nascente por volta das 10 horas da manhã. Depois de mapear toda a área, as equipes se concentram agora nos chamados pontos críticos. O trajeto, feito por Chilene da Silva, de 38 anos, e a filha Tawane Rebeca, de 14, na última quinta-feira, foi mais uma vez refeito. Foi aqui que esse morador, que prefere não se identificar, viu as duas pela última vez. Eu vi que estava passando uma mulher, parecia uma criança. Se eu não me engano, eram 3 pessoas que eu vi descendo. Aí, mas também, como de costume, eu deixei, passou e deixei. Eu acredito sim que seja elas, as mulheres que sumiram. Ele foi uma das vítimas dos crimes cometidos por Lázaro Barbosa, um assalto. Essa outra mulher, que não quer se identificar, é amiga de Chilene e diz que a mata é perigosa e mal frequentada. Os vizinhos mesmo falaram que alguns meses atrás sempre desce gente, várias pessoas estranhas, e um tempo atrás mesmo agora subiu 2 rapazes chorando desesperado, que tinha um homem lá embaixo com a faca, querendo matar eles, tentando assaltar e falando que ia matar eles. Lá é muito perigoso. Outra preocupação é com o estado físico e emocional de Chilene, que poderia deixá-la mais vulnerável. Já tentaram procurar tratamento para ela, tentar conversar com alguém para pedir ajuda para ela, mas ela simplesmente voltava outra pessoa, mostrava que era bem, mas ela não era isso. A Tawane é uma menina muito esperta, ela já conversa bem, ela tem número dos familiares de call, ela sabe ligar. Ela teria pedido ajuda para alguém. Até então eu acho que alguém pegou elas no corpo, né? Porque a gente sabe que lá é muito perigoso, tem muito índice de estupro, assalto, tudo. Em paralelo às buscas, a Polícia Civil investiga outras possibilidades. Vizinhos e familiares começaram a ser ouvidos, como essa mulher, que é tia da jovem. Ela e a família mantêm as esperanças. Em nome do Senhor Jesus, eu entrego nas mãos dele. Só ele dará a definição. Nós só temos ele por nós.